Gamer mata aqui com o Jaskal 3, essa máquina destruidora aqui que eu não sei o nome, mas o negócio é destruir esse vídeo. Os caras estão atacando aqui, eu vou pegar eles. Opa, já peguei um recorde ali de lançamento, hein? Essa máquina aqui custou R$10 pra eu poder baixar. A DLC do Just Cause 3 tá muito cara ainda, não vale a pena. É um jogo bom, bonito, de mundo aberto maneiro, mas tá muito caro. Ué, não explodiu? Sua vizinha maluca que tá aqui igual uma doida. Esse vídeo aqui é um vídeo mais zoeiro, né, galera? Só pra mostrar essa máquina aqui, esse robô. Tem mísseis, dá pra atacar, pegar seja o que for, o veículo, jogar longe. E essa parada aqui que eu não sei o que é direito. Que doideira, segura mesmo. Ah, agora explodiu, mas explodiu muito longe. Lancei ele bem longe. Caraca, destruiu o. Caraca, dá pra destruir, maneiro, hein? Também esse jogo é o jogo da destruição, né? Vem cá, né? Quem falar que não é. Fiz um corte aqui, agora tô no alto da montanha aqui, essa montanha cheia de neve, vamos descer aqui zoando. Vamos deslizar. Pelo que eu tô vendo aqui, ele sobe tudo, hein? Desliza, sobe tudo, hein?
pelo barulho, tô fuxicando as coisas aqui e descendo. Galera, como eu falei, esse vídeo é mais um vídeo zoeira mesmo pra testar esse robô maluco aí, sabe? Esse robô destruidor. Olha, se você gostou do vídeo, deixa um like. É um vídeo simples, mas porém só pra mostrar mesmo o robô. Valeu, até mais. Fui!